Saca só. Se algum de vocês sobreviver, posso te arrumar uns trampos aí. Excelente! Bem-vindo a Howling Abyss. Foi eliminado. Olha, você eliminou o inimigo. Você eliminou o inimigo. Ah, não. Mais um que não manja. Foi eliminado. Eles me chamavam de Sete, o garoto fera. Não foi eliminado. Grande homem fera. E nem inventa de voltar. Neutralizado. Ciúmes, beleza. Você agora eu aqueci. É tão poderosa. Imagine o que um dispositivo de gelo verdadeiro, Hextech, seria capaz de fazer. Um inimigo foi eliminado. Um sábio mestre disse: seja como a um aliado foi eliminado. Às vezes, manei a pau que jogo a toalha. No fundo do abismo. Talvez eu apenas precise de novos óculos. Inestimável. Agora vai socar o chefe aqui? Cá. Melhor não errar, hein? Protege.
Deixa o chefinho. Esse rolê era tão quietinho antes de eu chegar. Malhado foi eliminado. Nível previsado. Double kill enabled. Gameplay enabled. Você foi eliminado. Coloquei um pedaço numa fornalha e a porcariazinha congelou a coisa toda. Parece que eu trouxe meus dois para uma briga de faca. Dizem que se aprende muito apanhando. Se é verdade, sou o pai do implacável. Um aliado foi eliminado. Por Piltover!
Quando você é o melhor, sempre tem um otário tentando te arrastar pra baixo. Grudando no seu pé, estragando as suas partes. Neutralizado. Double kill, inimigo. Neutralizado. Fiquem juntos! O inimigo foi eliminado. Você foi eliminado. Minha vida nos ringues enriquecendo os outros. Hoje,
Eu tô do outro lado. Acho que não. E prefiro assim. Um aliado foi eliminado. Todo mundo